Lucena Mais, oferecimento Supermercado Nova Compra. Vencer Nova Compra, vem! Kaique Construções, do alicerce ao telhado, tudo para a sua construção. Miro Supermercado, tradição em preço baixo. Nutricionista Gabriele Medeiros, emagrecimento, hipertrofia e bem-estar. Flor de Lis, seu estilo, sua essência. Sonho de festa, tornando a festa dos sonhos realidade. Estilo Valentim. H Decorações. Vamos festejar. Boa noite a vocês, sejam bem-vindos ao programa Lucena Mais. Nosso programa hoje tá super legal. Está aqui conosco o humorista Linick Alves. Na música nós estamos recebendo o grupo Música Boa aqui de Lucena. Não esquece de curtir, compartilhar a nossa transmissão. E se você ainda não se inscreveu em nosso canal, aproveita e se inscreve, tá bom? Lembra também de seguir a Lucena Web TV lá no Instagram, @LucenaWebTV. Lá você ficará por dentro da nossa programação em primeira mão. Não sai daí, fica ligadinho na gente, porque o Lucena Mais está só começando. We'll be right back.
Lucena Mais. Oferecimento Supermercado Nova Compra. Vencer Nova Compra. Vem! Kaique Construções. Do alicerce ao telhado, tudo para a sua construção. Miro Supermercado. Tradição em preço baixo. Nutricionista Gabriele Medeiros. Emagrecimento, hipertrofia e bem-estar. Flor de Lis. Seu estilo, sua essência. Sonho de festa, tornando a festa dos sonhos realidade. Estilo Valentim. H Decorações. Vamos festejar. Estamos de volta. Com quase 150 mil seguidores no Instagram, ele é uma das revelações de humor aqui da nossa Paraíba. Está aqui conosco Linick Alves. Boa noite, Linick. Seja bem-vindo ao nosso programa. É um prazer muito grande recebê-lo. O microfone? Foi, agora foi. Se não acontecer isso, não é Linick, né? Aconteceu alguma coisa errada, pô. Linick, como eu falei no início, para a gente é um prazer muito grande recebê-lo. A gente tem algumas pessoas aqui de Lucena acompanham seu trabalho, gostam bastante. E para iniciar, antes que eu esqueça de falar, tem um primo meu que é muito fã do trabalho que você faz, ele está sempre acompanhando. Inclusive, tem uma história bem interessante, certo? Que durante uma viagem que ele foi para João Pessoa, encontrou lá uma pessoa, um rapaz que parecia muito contigo e estava de costas. E a minha prima, que estava com ele, falou assim: eita, eu acho que aquele é Lino, que ele ia correndo atrás de João para falar com ele. Achando foi. Que era tu. Manda um abraço para ele, Neto, tá agora nos assistindo. Era bom você falar, para ter uma história mais engraçada ainda para contar. Que encontrou um cara errado. Não é isso? E ele só não foi porque percebeu que o homem estava de sapato, né? Ah, sim, de sapato, realmente. Linick. Mas eu sou esse tipo de pessoa. Se eu ver alguém que eu vou pelo. Eu tenho 5% de chance de ser. Eu ainda vou falar, só para ter a piada de dizer que... Olha aí. Linick, conta pra gente como foi que tudo começou na tua vida. Como foi que você entrou nessa vida de youtuber, de humorista? O vídeo eu faço desde de pequenininho. Desde quando eu era menorzinho eu já fazia vídeo. Só que eu não fazia com frequência, né? Com fazer com frequência foi de 2018 pra cá, eu acho. Comecei a fazer. Fui fazendo e tô até hoje aí fazendo. Nunca fiz outra coisa, não. Rapaz, conta pra gente de onde foi que tu tirou essa inspiração pra... Como você acabou de falar, né? Desde pequenininho você tá aí fazendo o vídeo. Mas eu acredito que tem alguém que lhe inspira a fazer esses vídeos. Como é? Como foi que... Eu sempre gostei muito de comédia, de fazer graça, de fazer o povo rir. Achava massa demais quando eu via os filmes de Jim Carrey. Eu ficava pensando, caramba, como é que esse bicho faz tanta graça assim? Sempre gostei. Aí também teve o boom do pânico na TV, né? Que tinha. Eu gostava muito do Eduardo Sterblitch. E fazia o Fred Mercury prateado. Sempre gostei desse negócio do humor. Mas eu nunca quis ir pro humor. Sempre tinha um medozinho assim de ir, porque eu achava que não dava dinheiro. E não dá mesmo, não. Ei, não dá, pessoal. Não. Eu gostaria de pedir a vocês, certo, que estão nos acompanhando na 2, não é isso? O pessoal que está acompanhando nosso programa, quiser mandar mensagem, mandar alguma pergunta. Show, aqui, manda aí que estamos respondendo. Para tirar... O Lino que pode mandar, o momento é agora. A gente sabe que é um momento único, né? Embora ele esteja aqui bem pertinho. É, do lado, eu tô sempre pro Lucena, pô. Sempre vem, às vezes. Oxe, coisa. Meus pais vêm pra ali, alugam a casa, vem. Eu tô sempre por aqui. Gosto demais do Lucena. Conhece muito, né? Conheço, pô. Carnaval é só aqui, pô. Tô dizendo aqui no meu ouvido, eu atolo o carro, quebro o para-choque. Ei, tem uma vez, não foi aqui não, mas meus amigos, de madrugada, vamos pra Lucena, vamos pra Lucena. Aí... roubaram o cone na rua, negócio errado. Atolaram o carro lá em Bom Sucesso, de madrugada. 2 horas da madrugada, atolaram o carro. Ligaram, eu não vim, não. Ligaram, lindo, que a gente tá atolado. Eu falei, vou fazer o quê? Vai puxar como? E vocês costumam fazer esse tipo de atividade à noite, não, né? Eu vi que agora recentemente noite, vocês foram pra Praia da Penha. Lá se aventuraram, foi... Fica só se metendo em lugar errado. Bem legal. Lini, que muita gente... te conhece como menino do cuscuz, né? O bode do cuscuz, pô. Quando a gente... Quando o Kaique levantou a hipótese de trazer você sim. aqui para o programa, falei para Paulo Ricardo, ele não conhecia ainda, e disse... Sim. É Linick lá de Santa Rita, ele tem faz uns vídeos bem legais. Ah, é aquele menino do cuscuz, né? Sempre falei, menino, ele mesmo. Menino do cuscuz, eu adoro. Quando eu passo... Bode cuscuz! Cuscuzinho, eu faço... Conta para a gente como é realmente a tua relação com o cuscuz, se é de fato aquilo que tu... Mostra lá no... Não, mas é porque sempre teve cuscuz lá em casa. Eu não entendia porque...
lá em casa só tinha cuscuz de noite. Sempre de manhã, feijão, arroz e um pedacinho de carne. E à noite eu comia cuscuz com banana. Tanto que a primeira vez que eu vi alguém comer cuscuz de manhã, eu estranhei. Porque era só à noite lá em casa. Só que toda noite tem. Pra mim, todas as casas de todo mundo era também, era cuscuz à noite. Lá em casa já era o contrário. A gente costuma comer muito de manhã. É tanto que eu trabalhava em uma escola e o pessoal de lá que não tem um costume, né? Sim. Que não é daqui de Lucena. O pessoal, sim, mais de uma pessoa não tem esse costume de estar comendo cuscuz. Até come, mas não é como mas a gente. Não é como a gente é toda mas, hora. Aí diziam que tem estômago de porco, porque comia de tudo logo cedo da manhã. É. Cuscuz com peixe, cuscuz com tudo, né? Porque a gente sabe que combina com tudo. E a gente tem um videozinho aí, que foi, eu acredito que deve ter sido o vídeo que estourou, assim. Foi. Eu vi, teve bastante seguidores. Solta aí pra gente, PR, o pessoal ver. Vamos ver aí. Cuscuz cheque. Cuscuz é uma comida vinda da África com as embarcações. Chegou no Brasil e a gente dominou. É a melhor comida de todas. E agora eu vou citar uma maneira que você pode comer o cuscuz. Cuscuz com a carnezinha assada é bom de verdade. Cuscuz com peixezinho é um luxo. Cuscuz com ovo é o clássico. Com a galinhazinha assada é pra ninguém botar defeito. Cuscuz com charque é outro clássico. Com galinha guisada que fica aquele a mais. Cuscuzinho recheado é top. No cuscuz você bota uma manteiguinha, mas você bota se você quiser, que o cuscuz é seu. Cuscuz com feijão é top, revigorante. Cuscuz com banana, uma das melhores combinações. Comi muito. Cuscuz com leite também, muito bom. Outro clássico é o cuscuz com salsicha. Tem o que aí hoje? Só cuscuz com salsicha. Também tem tapioca de cuscuz, pastel de cuscuz, também tem esse cuscuz aqui, cuscuz. Se você não tiver nada pra fazer essas combinações, você come cuscuz com cuscuz, que não deixa de ser bom, nutritivo, revigorante, melhor comida de toda, tem pra onde correr não, viu? Aceita ou aceite. Beijo, cuscuz, te amo. Pra mim é a melhor que tem mesmo. É isso. Tem comida melhor não, a gente tava conversando aqui agora dizendo pra ele, não tem coisa melhor que cuscuz, eu acho é que... É a melhor que tem. É uma... Fácil, barato, rápido, no chante faz. Poxa, coisa boa. É bom e de verdade. Tu acredita que eu comi tanto cuscuz, teve um tempo que eu adoeci de comer cuscuz. Eu comia cuscuz de manhã, comia cuscuz na hora do almoço. Agora, deixava de comer feijão, tudo que tinha pra comer cuscuz. Aí comia feijão de manhã, cuscuz de manhã, cuscuz à tarde e cuscuz à noite. Meu sangue tava ficando grosso. Já amarelo. Tirar sangue amarelo. Lilique, a gente sabe que teus vídeos... Eles têm tido um alcance muito grande. Sim. E muitos famosos, né? O pessoal gosta. Começaram a perceber os teus vídeos, como Solange Almeida. Solange, o Xande seguiu. O Whindersson seguiu também já. Isso, o Whindersson Nunes começou a seguir, né? Dorival Dantas, que lembra. Dorival Dantas, às vezes ele aparece, ele comenta no negócio, acho engraçado. Como foi pra tu perceber que esse pessoal tudinho tava. Que seus vídeos estavam chegando até eles? Eu nem sei, é porque, sei não, eu nem parei já pra pensar nisso. Só eu pensava que uma hora eles iam ver, uma hora chegava neles. A esperança existia. O cara fala tanto, eu já fazia vídeo de Xande direto, Xande Solange. Não tá caminho com um dia ele não fosse ver, ele já viu. Assim, a pessoa fica na expectativa. É, eu fico na expectativa. Porém, já é uma coisa que se torna comum por estar fazendo direto, né? Tá o tempo todo ali. Eu penso que... Tudo isso assim de chegar em alguém é fácil, às vezes, de chegar. Não é tão difícil assim, não. É só a pessoa persistir e tentar dar certo. Principalmente se for algo engraçado, viu? É. Se for algo muito engraçado, o pessoal consegue... Você consegue chegar a ele com mais facilidade. Então, não é isso? Deixa eu ver aqui. Eu tenho umas perguntas aqui. A gente vai... Tem umas perguntas aí. Umas perguntas, mas aí, de acordo com a conversa da gente, vai desenrolando, né? Existe uma pessoa... Sim, antes de fazer essa pergunta, também eu tenho um vídeo aqui que eu acho muito engraçado. Sim. Quando eu vi justamente uma dublagem que você fez do tempo que existiu o Avião de Forró. Sim. Que era Xande e Solange, né? Solta aí, PR, pro pessoal. Gatinha, amor, vamos sair. Eu quero me divertir. Tá pegando, é? Te quero agora. Deixe de tanta demora. Sou bonito e dinheirado. Ando de carro e sou casado. Se você não me quiser, vou procurar outra mulher pra isso. Canta, minha soleja! O quê? Não quero sair com você. Tá pensando que é o quê? Não admito, pare com isso. Cai agora, quero compromisso. Não tô afim do seu dinheiro. Tem certeza? Se para, vai! Tchá, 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 tchá! Essa é fácil!
Ó, quando é a gente, assim, normalmente demais. A gente vendo os vídeos deles mesmos, não é nem tão essas coisas. Não, todas, mas... eu boto pra ver Aviões de Aço Antigo, eu morro de rir em casa, pô. Tem uma música, aquela barabarabera, bere, bere, bere. Ele canta a música todinha, no final dele, ele faz, acho que errei a letra. Eita. Xandão é engraçado. Esse dia eu descobri como é, porque ele faz isso aqui, né? Porque ele tem essa dancinha aqui. Eu descobri o que, é que ele tá fazendo. Depois de 20 anos eu descobri que ele é gordinho, que nem a gente. Tá ligado? E quando a gente é gordinho, o ovo da gente soa. Ele tá só soltando aqui, ó. Esquerda e direita. Xandão é engraçado demais, ah, gosto de verdade. A dica é boa, viu? Lilique. Aí, é sempre assim, tu produz um vídeo e depois tá rindo sozinho com ele, né? É. Porque, ó, quando eu vejo as coisas que o Xandão dizia, é engraçado demais. Tem um que ele faz, limpa as vistas, Solange. Dá uns alô engraçado. Eu acredito que esse deve ser um dos vídeos, assim, quando você faz esse tipo de vídeo, é um dos vídeos que o pessoal mais gosta, sim, né? Sim, tá, eu também gosto de fazer, só que é trabalhoso demais, né? Que eu faço todos os personagens da banda. Tem que ficar trocando de roupa. Mas eu gosto demais de fazer, porque eu dou risada demais com as coisas que Xandei. Eu sei exatamente como é isso. Quando eu comecei com a história de querer ser jornalista, sim, eu tinha, eu acho que uns 15 anos, por aí, lá em 2012. E meu sonho era estar dentro da televisão, né? E eu fazia, produzia vídeos também, com uma câmera só eu fazia 10. É. Do mesmo jeito. É, exatamente, gravava exatamente, um pedaço, sim. Mudava de lado, fazia outro. É, tem desse jeito mesmo, só faz quem quer. Se a pessoa não quiser, a pessoa não faz, não. Eu lembro, eu fazia, quando eu comecei a fazer vídeo, assim, eu fazia vídeo saindo do colégio. Sim. Eu filmava eu, isso era 2010, eu acho. Eu filmava eu saindo do colégio e indo pra casa. Aí eu tocava a campanha dos outros, aí filmava, saia, fazia só vídeo assim. Eu e meus amigos, eu não tinha coragem de fazer só, não. Sempre fui muito tímido pra fazer sozinho. Uhum. Aí era meus amigos. Então, aí eu comecei a fazer vídeo assim, né? E começaram a ir reclamar lá em casa. Tem um menino tá tocando as campainhas, fazendo coisa errada. Aí meu pai colocou pra eu voltar de van do colégio. Aí nunca mais fiz vídeo, parei. É, que perdeu o conteúdo, deixou foi, de perdi fazer. O conteúdo, porque eu tava bagunçando, gravando e postando no YouTube. Lineke, existe uma pessoa que eu acho que ela deve ser uma das principais incentivadoras do teu trabalho, sim, né? Que é Dona Luzinete. É, minha avó. Dona Luzinete. Uma pessoa muito engraçada, eu acredito que é natural dela. É dela, né? É daquele jeito. Minha, eu acho que um dos primeiros vídeos que eu vi seu foi justamente, sim, com ela, minha, com prima. Ela. A irmã desse meu primo que sim, encontrou, sim, o rapaz. Ela é só, ó, esse menino aqui, ela é lá de Santa Rita, ele é muito engraçado. Vê aqui os vídeos deles. E um dos vídeos, o primeiro que eu vi foi justamente um vídeo seu com a sua avó. Com e assim. Qual era o vídeo, lembra? Eu acho que foi o vídeo de quando você voltou a gravar, que ela tava chorando. Sim, sim, aí, sim. Aí em seguida, sim, veio, sim, o vídeo, sim, do. Ah, já foi um bocado de vídeo. Ela, eu não sabia se. Do sempre... cabelo, sim, quando você fez aquelas, sim, tranças. As trancinhas. Eu tô assim. Eu sempre já fazia vídeo, mas nunca pensei em botar a vovó pra aparecer e nada. Eu não sabia se ela queria, se ela gostava. Mas ela gosta demais, a vovó é muito conversadeira. O povo para lá na rua, chama ela de vó, ela gosta. E esse pessoal com mais idade, eles são engraçados naturalmente, é, né? É. Assim. A vovó, ela é muito sincera. Ela fala, e ela também, ela tem um negócio de... Ela não gosta de mentir, ela não mente nem a pau. Uma... E principalmente quando a pessoa é sincera, meu amigo. É, ela é sincera e pronto. Ela teve uma vez que ela achou R$50 na frente do supermercado e não gastou. Ela ficava voltando todo dia para saber se alguém estava dizendo que tinha perdido R$50. Ela disse, eu não vou dizer que eu achei, mas também se alguém aparecer, eu devolvo. Todo dia ela ia na frente do mercado novo para ver se aparecia o dono de R$50. Ela gastou depois de 2 meses. Lini, que a gente sabe que essa era da tecnologia é agora há pouco, né? Começou essa questão de digital influência, gravação de stories e tudo. E... como foi para tu poder inserir ela aí nos teus vídeos? Teve algum problema? Porque a gente sabe que o pessoal mais antigo tem, sim, esse medo, né? Assim, ainda não, não gosta de câmera, é vergonhoso. É, ela tem esse negócio. Mas ela nunca teve, não. Viu que ela vê que... Às vezes ela fala um palavrão. Ela faz, sei o que, cu. Ela fala, ele, bota isso não, eu chamei um palavrão. Ela, mas aí depois ela pensa assim, mas não estou fazendo mal a ninguém, né? Não tô é fazendo isso? O povo só tá rindo. Quando eu passo na rua, ninguém fala que é rir, todo mundo fala que é bom. Então ela gosta. Já é famosa em Santa Rita, né? É, o povo para ela, pede foto com ela lá em Santa Rita. Lênin, eu tenho uma avó, eu tinha, na verdade, né? Ela morreu em 2015, que ela era muito engraçada. Sabe desse Gonçalves? Sim, sim, do igual. Mesmo jeitinho. Sim. O que vinha na boca dela, ela falava. A minha outra avó mais parece mais com DC. Aí o pessoal diz sempre, quem conheceu ela, diz, rapaz, olha, se ela fosse viva hoje, tu tava famoso. Tava famosa. Era só eu ia pra casa dela só pra rir. Sim, sim. Eu ficava estimulando ela a falar. A minha outra avó também, eu vou na casa dela só pra rir.
Só fala putaria. Pois é, desse jeito. Eu ia pra lá só pra incentivar ela a falar besteira. Tinha vez que eu gravava, né? Porque quando começou a questão do gravador de áudio no telefone, era a maior coisa. Tu gravava ela falando. Gravava, eu botava escondida, ela nem sabia. Ela não sabia, a pessoa vê de novo e ri depois, né? Exatamente, só que hoje eu nem tenho mais esses áudios. Ah, perdeu. Só tem as histórias. Quando eu conto pro pessoal, eles não se aguentam. Sim. Eu tenho aí pro pessoal conhecer a Dona Luzineta. Eu também separei um videozinho bem legal para o pessoal poder conhecer ela. Esse aqui é um vídeo de uma entrevista para o negócio do cuscuz aí, do Dia Mundial do Cuscuz, viu? Eu vou me apresentar, vou dizer meu nome, a senhora, o nome da senhora. Depois eu vou falar minha rotina, meu dia a dia, como é. Porque eles perguntaram como é seu dia a dia aí no ano 2020. Tá certo. Opa, boa tarde, meu nome é Lino, que eu sou humorista. E... coisa linda. Diga, a senhora é o quê? Você disse seu nome, o que a senhora faz? Me chamo Luzinete, com o maior prazer. Tem um neto. Tem 5, mas esse aqui, porque foi criado dentro de casa, é mais, tu sabe, né? E agora eu vou falar da minha rotina, né? Começava o dia de 5 e meia da manhã, eu acordava. Morri não, viu? Fique certo, tem que dar um enganadinho. Eu acordava todo dia de 5 e meia da manhã, não era não, vó? É. Eu acordava, vó continuava dormindo. Aí eu saía de casa e ia fazer exercícios físicos. Eu gosto de treinar, né, vó? Mas não é, vó. Gosto de treinar demais. Aí eu varria a casa e vovó... Que foi, rapaz? Rapaz, tu vai fazer eu rir aqui de lascar. Não, tem que ficar certo, Não pode, não tem como. Vamos lá, de novo. Aí eu varria a casa inteirinha que vovó ela ficava dormindo, né? Aí eu ia varrer. Vovó acordava só lá pra meio-dia, na hora do almoço. Aí, enquanto a vovó ainda tava deitada dormindo, eu lavava todos os pratos. Eu vou botar a máscara, porque... Mas bora assim mesmo. Então, ó, aí eu varria a casa toda, passava pano na casa e tudo isso, ela ainda dormindo, pra ela não fazer esforço, né, vó? Esse menino é trabalhador demais, a Maria. Eu dizia, graças a Deus, pra não botar o iado. Fazia todos os serviços da casa, e ainda ajudava com R$2.000, né, vó? Dava a senhora todo... Ninguém vai pra pular, viu? Porque não aguento. Ainda dava R$2.000 todo mês, não, vó? Era. Pra senhora viajar, fazer suas coisas, né? Gastar dinheiro. Enquanto ele me dava aí um... R$1.000. Já me engasguei com essa ali, que agora foi fundo. Não tá bom. Mentira dessa, não tem como não rir, não, isso. Varria a casa, lavava os pratos, passava pano, não era, vô? Era, mas rapaz, eu nem me lembrava muito, mas... Rapaz, Dona Luzineta é muito engraçada, eu quero mandar um abraço pra ela, se ela estiver assistindo. Nem sei, sou fã, se ela da senhora. Lá em casa, eu acho que deve estar. Deve estar vendo. Um abraço pra senhora, dizer que gosto muito de assistir os vídeos que a senhora participa. Tem um episódio aí dos filmes que tu fez, que pra mim foi muito engraçado mesmo, assim, no último, que foi a história das garrafas dos cachorros. Sim, conta pra ela, gente, bota como lá. Foi a história. Minha avó, não sei de onde ela tirou esse negócio da cabeça dela, que ela bota a garrafa de água, a garrafa pet, assim, na frente de casa. Para os cachorros não mijar. Ela diz que a teoria dela é que o cachorro, quando for mijar, vai se ver no reflexo da água, vai ter um susto e vai-se embora. É a ideia dela. E ela bota lá as garrafas lá na frente de casa. Aí virou moda na rua, todo mundo começou a botar. É, Kaique falou agora no meu ouvido, o pessoal lá da rua dela tudinho enche, né? Coloca todo mundo botou lá na rua de casa. Imagina se vira moda, hein? Não, tem umas ruas assim. Mas se ela, não foi ela que inventou, eu acho, né? Já vem de outros tempos. Rapaz... Lini, que o teu estilo de vídeo, teu estilo na internet, ele é muito parecido com o de Whindersson Nunes, né? E ele também passou a te seguir, como a gente tinha falado lá no início. Como é que existe uma relação entre vocês? Vocês trocam mensagem? Não, nada. Ele seguiu, comentou lá no vídeo. Eu nem entendi, porque eu fiquei muito emocionado lá na hora que eu vi que ele tinha seguido. Que foi o cara que eu assisti muito, né, no decorrer do tempo. Fui consumindo... Primeiro show dele, quando ele veio pra cá, eu não lembro a época, eu sei que eu paguei R$20 pra assistir ele. 2014? Foi por aí, 2014, 2013. Eu vi uma foto, acho que foi isso, que tem uma foto com ele, Foi R$20 pra assistir o Whindersson, no último que ele veio era 160, meu Deus do céu, aumentou demais. A valorização. Aí eu sempre consumi, sempre assisti, gosto, quando ele seguiu, eu fiquei, caramba, ele não tinha necessidade de seguir não, né?
Era só ele ter ido lá comentar, tá massa, ele foi e ainda seguiu. Mas nunca Oxe, tive coisa boa. Contato, não. Já valorizou, né? Mito eu, ele já viu meus stories uma vez, já viu Olha meus stories. Olha que coisa boa. Lineke, além de produzir conteúdo pra internet constantemente, tu também faz shows de stand-up comedy, Sim, né? Faço shows de stand-up comedy. Como é pra tu? Tu acha melhor o que é mais difícil, o que é mais fácil, não sei, fazer pra, o vídeo pra internet ou tá ali direto em contato com o povo? É muito melhor, deve me ver melhor fazer show, eu prefiro demais. É muito mais engraçado quando eu conto uma piada que sai da minha cabeça e o povo tá lá na minha frente pra rir, né, do que tá lá só o comentário. Eu acho muito... Na verdade, os vídeos na internet é pra galera querer ir pro show, né? É a isca. Eu jogo lá, a galera vê e faz show, menino dos vídeos. Vamos pro show dele? É a propaganda. É a propaganda. A internet é justamente isso. É a isca pra galera querer e ver ao vivo. Exatamente. Entendeu? E deve ser muito bom. Já vi alguns vídeos. Uhum. Além daqui de fazer shows aqui na Paraíba. Fazer um aqui em Lucena, hein? Fazer um show aqui em Lucena. Oxe, coisa boa. Tem que fazer. Vamos meter colocar um stand-up. Nunca teve, eu acho, stand-up aqui, não. Trazer uma galera do Laguga Guerra, Suami, trazer pra fazer aqui, pô. Dá certo, pô. É sério. Não, tem que ver aí, fazer. Nunca teve, não. Kaique é produtor, PR também. Aí, é homem da rede social. Aí faz o show lá. Aluga aí o espaço ou arruma aí e dá pra fazer. Deixa as coisas começar a melhorar. A gente faz um bem na massa. Eu tava com a pergunta, a gente começou a falar que terminou. Já foi pro outro canto. Me tiraram do foco. Sim, pessoal que tá aí nos assistindo, que quiser fazer pergunta, quiser mandar algum questionamento aqui pra Aline, que pode ficar à vontade, bota aí na nossa... Nossa rede social. O chat, né? Aí da nossa transmissão. Vendo que vai aqui responder de acordo com aquilo que ele puder responder, né? Porque nem tudo a gente pode responder. Às vezes o pessoal aproveita para ficar colocando perguntas que não cabem tanto. Ué. Deixa eu tentar voltar aqui para minha. A gente tava falando do show, né? Sim. Como começou também, eu faço show desde 2018. Eu sempre tive muita vontade, faltava coragem só. E vontade sempre teve. Aí eu chamei, mas pra me começar a fazer show, né? Eu chamei mais 5 meninos que não sabia de nada igual eu. E fiz, vamos fazer. Cada um faz 10 minutos de piada, faz uma hora aí, que vai dar bom demais. Aí chamei Diego, Júlio, Neto. Não, era nós quatro. Aí depois chegou o Guga Guerra. Que Guga faz, vocês conhecem o Guga aí? Chegou o Guga, faz até hoje aí. Os meninos pararam. Aí a gente começou a fazer lá em Santa Rita. A gente foi o primeiro de Santa Rita. O primeiro show de stand-up de Santa Rita foi a gente que fez lá na cidade. Aí sempre que tu vai pra alguma cidade, sempre faz o mesmo pessoal? Ou o Line que algo Agora eu vou sozinho. Aí, porque o pessoal parou. Ninguém quis, porque é aquela coisa, só faz quem quer. Não, é a pessoa verdade. Não quer igual vocês. Você tá aqui hoje fazendo seu rolê porque você quer muito fazer. Senão acaba não faz não, pô. Aí, e às vezes, por causa de coisa pequena, a pessoa desiste. É. Né? Coisas que aos nossos olhos parece dificuldade. Sim, sim. Mas quando a gente quer, quando persiste, quer, faz. Vai até em frente. Lineke, como é a dinâmica dos teus shows? Meu show... Eu conto muito sobre quando eu era menorzinho, né? Falo muito sobre a minha infância no show. Falo de vovó. Vovó tem que estar. Tem que estar. Falo um pouquinho dela. É mais ou menos sobre a minha infância mesmo. Vou discutindo aí as coisas que eu via na minha rua de casa, o que acontecia. Eu acho muito interessante o pessoal que trabalha com isso, vocês, né? Sim. Com relação à questão do stand-up. E ele é muito improvisado, né? Vocês têm um roteiro, mas aí... Sim, a gente consegue brincar ao vivo, mas normalmente a gente escreve o material antes, escreve as piadas em casa. Eu estudei para fazer stand-up, pô. Tive que olhar, ler livro, li uma galera. Uhum. Também assistindo muito, a pessoa aprende muito, que você vai assistindo, você vai conseguindo ter noção. Mas eu pensava que uma piada era assim, contava, não. Mas existe uma mecânica numa piada, a pessoa vai aprender, eu vou escrevendo. E há muito improviso, assim, na hora, que é coisa que entra pro show. Que eu não sei agora, assim, de cabeça, um exemplo. Mas a gente vai falando, aí alguém fala alguma coisa na plateia, eu vou respondo. Eu faço aqui, é engraçado, eu vou e deixo no show, entendeu? Mas é sempre assim, mas o todo é escrito, a gente escreve bem direitinho e reproduz. Olha aí, o pessoal que tá em casa, pra, assim como eu, que até hoje não sabia que era dessa forma, precisa estudar, certo? O pessoal. Mas quando você gosta, nem parece estar estudando. Quando eu vi, eu terminei de ler um livro de stand-up que eu nem senti. Porque a pessoa gosta. Exatamente. E a gente acha que é fazer ali na jogadinha, deixar de fazer tudo na doida. Mas como o Lino que acabou de dizer, estudem, certo? Pra tudo, hoje tem que estudar.
Lá em casa o pessoal ia até pra varrer rua, né? Pra ser garim tem que saber fazer direitinho, senão faz errado, faz rir, rasga o saco. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ver se o pessoal tá no Instagram, no YouTube aqui, comentando alguma coisa. Eu tô achando que no meu vai... Eu esqueci de abrir no início. A gente fica tanto tempo aqui... Fazer uma história aqui, tô... Cadê? Aproveita aí o momento. Tô aqui já na entrevista aqui, galera. Ó, se vocês quiserem aí assistir, vocês vai... Luciana TV, tô aqui dando. Vocês vão lá no link dos stories e arrasta pra cima pra assistir a entrevista. Rapaz... O pessoal aqui não tá perguntando, certo? Mas tem gente mandando abraço, dando parabéns. Um abraço e um beijo pra todo mundo aí, ó, que tá vendo a live, hein? Ó, Amanda Santos tá aqui conosco. Amanda é a namorada de Vini, né? Isso, abraço. Deise Gadioli. Boa noite, acompanhando o programa. Eliane Cabral, boa noite. Helena Cabral colocou parabéns, o programa é massa, esse menino do Cuscuz é show. Quem mais? Dona Erlane Lisboa, boa noite. Um abraço, Dona Erlane. Maíra Freitas está aqui conosco, boa noite. Line, e seu estilista é show. De onde é que veio? Vamos aproveitar já que falaram aí a respeito das roupas. Como é, de onde é que veio esse teu estilo? De onde é que tu tira a tua inspiração? Da minha namorada, essa porra. Coitada, vai ter que dividir a vida toda. Lini, que conta pra gente essa história do sapato, o pessoal. Assim, eu nunca gostei não de usar sapato, nunca vi vantagem. É um negócio que a perna no pé. Eu cheguei de casa, a primeira coisa que eu faço é tirar o sapato. Nossa, eu falo um negócio que eu. Aí eu corri de assim, de usar calça, usar sapato. Graças a Deus, aí eu consegui evitar. E na área que você está seguindo tem essa liberdade, né? Vou até para ir de bermuda dar certo. Aqui a gente tem um senhor que ele era... Como é PR, seu Nini? Ele era oficial de justiça. E ele nunca gostou de sapato, de sandália, de nada. Ele sempre andava descalço. Sempre... Ainda anda? Ainda é vivo? É, né? Descalço, ele entregar as coisas da justiça descalço na porta do povo. Aí, quando a gente tinha uma pessoa aqui que não gostava de andar de sandália, ficava descalço por tudo quanto era canto, pois dizia, lá vai seu Nini. Decidiu, pois lá vai Linick, né? Não gosta de andar sapato. É Linick. Deixa eu ver mais quem está aqui com a gente. O pessoal hoje está com vergonha. Tei Everton está aqui conosco. Um abraço, meu amigo. Janaína Lopes, minha irmã, lá no Rio de Janeiro. Viu se a gente tá longe. Bruna Rodrigues, Line, que é show. Faltou vovó, era para ter trazido ela. Vovó, fica muito em casa, pô. Já pensou em levar ela para algum show? Não, não gosta não, muito não. Primeiro show que eu fiz, show meu sozinho, ela foi. Foi em pé assim, pra casa que... Que era em Santa Rita, né? Era em Santa Rita, ela foi. Linick, eu vi um vídeo recente de uma viagem que tu iria fazer, ou vai. E ela tava bem preocupada, né? Porque tu... Viajei pra São Paulo e ela agoniadíssima. O negócio dela não era nem a viagem, era o avião. Ai que cai. Ela pensando, eu vou, o transporte mais seguro e ela com medo. Aí hoje eu saí de casa, ela viu botando a mochila nas costas, né? Amanhã eu já vou para Recife. Aí ela fez... Aí viajar, né? Eu fui voo. Ela fez, mas não é de avião não, né? Ela tem medo, ela gosta não. Eu acho que a preocupação de grande parte das pessoas é justamente o avião. É o avião. Quando minha eu viajei, também. Quando eu viajei, agoniadinho eu. A primeira vez que eu viajei de avião, eu tava muito entusiasmado com a viagem. Nunca tinha andado. Sim, igual a mim. Queria andar. E a preocupação também era ficar essa. Vivo. Será que eu vou ficar vivo será depois? Aquele negócio ter feito para voar, não. Tamanho do mundo de ferro. Para cair é dois palitos. Exatamente. E você não tem para onde ir. É. A aeromoça faz, afivela o cinto. Eu faço, minha senhora, para cair. Caí, eu morri. Exatamente. Só faz dificultar, né, a saída. É. Se você tiver uma chance de sobreviver, agarrar na cadeira.
Fica calmo, banco boia, tá bom. Mas aí quando eu andei, eu digo, homem, a melhor coisa que existe. Eu pudesse andava toda semana da viagem. É, facilita, né? Rápido, no chão da pessoa chega nos cantos. Oxe, é bom demais. Vamos ver quem que tá aqui com a gente. Bruna Rodrigues, tá dizendo que não tá com retorno. Voltou? Pronto, colocou, chegou. Pessoal, quem tá aí com a gente, compartilha, certo? Nosso programa. Curte, manda aí pro pessoal assistir. Hoje a gente tá aqui recebendo o Line, que não sai de telefone. Eu tô postando a entrevista, rapaz, pro povo ir assistir. Toda vez que a gente recebe alguém que é dessa área de que anda, mexe com Com o telefone. Trabalhando, ganhando dinheiro. Arracha pra cima. Línica, qual é o conselho que tu deixa para o pessoal que te acompanha e que vive hoje, vive tentando, né, alcançar o sucesso? A gente, às vezes a gente pensa, tá tranquilo, não é sucesso não, mas conquistar quase 150 mil seguidores não é para todo galerinha, mundo. A galerinha. Não é para todo mundo e a gente sabe que o conteúdo tem que ser muito bom. Qual é o conselho que tu deixa aí para o pessoal que quer entrar nessa vida? Conselho para todo mundo que está fazendo vídeo é não parar de fazer. Qualquer coisa que quer fazer... Você quer aquilo mesmo, não para, só faz. Vai fazendo, uma hora dá certo, pô. Uma hora flui as coisas, só é não parar. Eu tava no colégio, aí eu era muito bagunceiro, né? Reprovei tudo e tal. Aí eu nunca pensei que eu ia fazer comédia mesmo. Meu sonho era ser o bicho do supermercado, que botava os pacotes dentro, era meu sonho. Eu pensava que eu ia chegar ali, porque eu achava aí massa demais, achava bonito, o cara botando as coisas dentro do... Ou aquilo ou ser carteiro. Eu nunca quis ser comediante, não, porque eu achava que não ia dar certo. Só que sempre fui assim, meio bagunceiro. Aí eu lembro das aulas de matemática, o professor chegava na sala, o João Batista dizia assim: se todo mundo terminar a tarefa e o dever, quando acabar, a gente vai fazer graça aqui na frente para vocês. Aí eu ia fazer graça. E eu gostava daquilo, achava já massa. Quando eu estava lá, escrevia uma piada e botava para o povo rir, eu dizia, mas eu não quero fazer isso. Tentei fugir desse negócio, mas me caí no mesmo canto, porque eu acho que era o que eu fazia, não sei fazer outra coisa, não. E hoje já faz parte da natureza do nordestino, né? A galera tem isso lá fora. Eu viajei, né, para São Paulo. Aí a gente chega lá, a gente fala aí, boa tarde. Aí o povo fica aí, desse jeito. Só do boa tarde da gente. Ele acha que a gente é tudo engraçado, que tudo a gente é sofrido e tem história pra contar. Uma vez eu fui Eles ficam pensando quando isso. Quando eu fui pra o Rio de Janeiro, a primeira vez, a gente pegou um Uber, eu falando, conversando com a minha mãe, que tava do meu lado, meu cunhado na frente, que é carioca, e o rapaz rindo o tempo todo. Eles ficam rindo do sotaque. Rindo o tempo todo. Aí eu parei, eu falei, Maurício, ele tá rindo de quê? Parecia até que ele não tava entendendo, né, o que eu tava falando. Mas é porque a gente não percebe o sotaque da gente, não. A gente vive falando ele, né? Mas lá fora é diferente. Mas o deles que é engraçado, da gente é normal, pô. Não é? Tem sotaque mais bonito que o nosso, não tem. O deles que é engraçado, pô. Ô tio, ô mano, vai pra lá. Lineke, qual é o humorista, assim, que tu tem como referência? Um cara que eu acho muito engraçado é o Eduardo Sheppard, do Pan, que fez o Poderoso Castiga, né? Mais ou menos, pra mim ele é excepcional, muito engraçado. Gosto demais dele mesmo. Fred Mercury Prateado, as coisas que ele fazia. Eu gostava muito, ainda gosto. Tem uma questão, história aí de umas camisas, né, também, que tu... Sim, eu fiz umas camisas pra vender, parei porque eu não tive auxílio. Porque eu mesmo vendia, eu mesmo entregava, eu mesmo fazia. Aí tava consumindo muito tempo, mas pretendo voltar aí, fazer as camisas do Cuscuz pra vender. Inclusive, eu até pensei, eu acho que eu vou atrás de uma camisa dessa. Era pra eu ter trazido uma pra tu, pô. Se tu falasse, eu trazia uma. Esqueci, vou ficar devendo. Pronto, agenda aí outra entrevista pra eu trazer minha camisa. Vou ficar devendo a camisa, pô. Lineke, a gente vai agora pra um intervalozinho. Sim, sim. Certo? Pra gente poder tomar uma água de verdade. E na volta a gente vai... voltar com os meninos e depois a gente conversa mais um pouquinho. Show de bola. Né? Vamos embora. Enquanto isso, o pessoal que está em casa vai compartilhando. O pessoal que ainda não sabe, certo? Durante a semana a gente fez essa divulgação, mas a gente percebe que muita gente que nos acompanha ainda não chegou. Então, vamos para esse povo chegar. Tá bom? Bora. Kaique Construções, do alicerce ao telhado, tudo para a sua construção. Avenida São José, Fagundes. Fone 3293-5125 e 98607-9986.
Kaique Construções, do alicerce ao telhado, tudo para a sua construção. Tudo para a sua construção. Supermercado Nova Compra, Rua Ângelo Custódio da Cruz, Fagundes. Fone 98806-9772 3192-4857. Vencer Nova Compra, vem! Miro Supermercado, tradição em preço baixo, em dois endereços. Em Lucena, Avenida Davi de Souza Falcão, Centro. Em Fagundes, Rua Sebastião Avelino de Carvalho. Fone 98661-7919, 98779-6150. Miro Supermercado, tradição em preço baixo. Sim, o futuro já chegou. Antes que a gente percebesse, ele veio e transformou a nossa rotina, nosso jeito de se relacionar, de consumir informação e até mesmo de se divertir. Basta um clique e pronto, tudo que você procura está diante dos seus olhos. São tempos de inovação, de viver o agora e desafiar diferenças entre gerações. Momentos que já eram bons ficaram ainda melhores. Afinal de contas, essa é a real função da tecnologia: trazer praticidade para o seu dia a dia, aproximar quem está longe, facilitar a vida de quem tem urgência em viver o melhor de cada experiência, com mais rapidez do que você esperava, com infinitas possibilidades. O futuro já chegou e a UP também. UP Telecom, muito mais velocidade em sua vida. And the truth comes, so can just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Act so damn mysterious. We got the chase on your eyes and you're so high. So you can and have a good time. Everybody look to the left. Does everybody look to the right? Can you feel that check? We play with the love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money. Joy right now, get everything we've been feeling.
Olha, gente, segue lá no nosso Instagram, MB, o Música Boa. Segue lá, que a gente tá soltando nossas novidades, nossos trabalhos, nossa agenda de show. Vamos embora, vamos cantar música. Todo amor que eu te dei, você não deu valor. Mesmo assim ainda te amo. Foram tantas loucuras, momentos de paixão. O coração a gente não pode mandar. E aí? E eu vivendo assim, pouco a pouco sem sentir nenhum prazer. Eu tenho esperança e um dia ainda volto pra você. Esqueço tudo, te faço carinho. Minha vida e meu mundo é você. Tantas loucuras que até reaceitei, mas prometa nunca mais. Pouco sem sentir nenhum prazer. Eu tenho esperança e um dia ainda volto pra você. Quem sabe agora comigo? Esqueço tudo, te faço carinho. Minha vida e meu mundo é você. Eu não é de todas as músicas que eu gosto, né? Tem um estilo musical muito seleto e percebo que o grupo de vocês tem um repertório muito bacana. É, eu tô fora da câmera porque é muita gente. Deixa eu ver aqui um canto para não ficar na frente de ninguém. Bota na segunda aqui para ver se dá certo. Pronto, agora eu encaixei. Meninos, como foi que vocês começaram aí a fazer esse grupo? Eu sei que cada um aqui é de uma área diferente. Vini aqui já tinha, né, uma carreira aí formada aqui em Lucena. Como é que vocês começaram? Então, o MB começou a partir de projeto individual, né? A gente tinha um grupo, mas tinha aquela necessidade de alguém que... Então, a gente se conhece, eu e Derek, a gente se conhece quase 20 anos, a gente se conhece desde criança, a gente já teve uma banda junto antes. Então, o desejo de fazer uma música de qualidade, que levasse ao coração das pessoas, ao ouvido, à acessibilidade das pessoas, o que a gente faz quando toca, o que a gente sente quando toca, era grande. Então, começou, tem pouco tempo, tem menos de um ano, né? A gente fazia pequenos eventos, eu junto com Vitória, lá no Canoa. Quero mandar um abraço pro pessoal de lá. E depois que passou o período de carnaval e tal, aí a gente estacionou um pouco. Estacionou, começou a projetar, né? Elaborar o projeto para que ele se tornasse não só executável, mas que a gente pudesse se divertir fazendo. Então, foi aí que nós... Eu acho que é o principal, né? Precisa se divertir. Se você não gosta do que faz, as coisas complicam. É, eu vou voltar aqui para a Vini rápido, depois a gente vai para aí, certo? Vini, como foi que entrou aí nessa história? A Vini já cantava, né? A gente sabe, já veio aqui
uma vez? Como foi que tu entrou aí na história? Como foi que tu chegou aí no grupo? Bom, pegando a deixa de Breno, eles estavam precisando de uma pessoa que cantasse e tal. Aí chegou, ele chegou a mim, me fez o convite. Vini, vamos, a gente, eu tenho um projeto assim, assim, assim. E dá para a gente dividir os projetos, tanto o teu solo quanto esse, que é o MB. Aí eu disse, mano, vamos embora, vamos se abraçar. E a gente começou devagarzinho. E hoje tem algumas pessoas já conhecendo nosso trabalho. Tanto o MB, muita gente já conhecia a gente, Vini, Breno, Derek, Vitória, individualmente conhecia. Mas o grupo, quando a gente montou, foi uma surpresa. Porque ninguém imaginava que eu, por vir de um batidão... Não é isso? Por cantar agora um forró, e cantar agora música acústica. Acabamos de cantar um forró das antigas, que é o que eu mais gosto de cantar. Acabamos de cantar, mas acústico. Isso o pessoal está vendo por outros olhos. Oi. Está vendo por outros olhos esse nosso repertório, que ele vem vasto de várias músicas, de vários ritmos diferentes. A gente toca forró das antigas, a gente toca sertanejo, aquele sertanejo das antigas. E tá com voz de sono, foi mal se eu te acordei. Daí pra dentro. Aí vem a gente tem os pés de serrazinho, a gente tem as internacionais, temos os sambas raízes, que é o cacete come, mesmo, é onde o filho chora e a mãe o vê. Vitória, parabéns pela voz, assim, não conhecia. Como foi que, quando foi que você começou aí nessa vida de cantora, já fazia antes, como era? Olha, é o seguinte, uma coisa muito complicada. Eu comecei justamente lá no Canoa. Minha mãe, ela disse, Vitória, eu estava tentando montar aqui uma música ao vivo agradável, que as pessoas gostassem de vir e ouvir, sentar, comer e escutar música de verdade. Eu disse, mãinha, eu topo, é só no sábado, né? Aí, nesse só no sábado, foi num primeiro sábado, segundo sábado, e eu sempre junto com o Breno. E daí a gente começou a cantar, assim, mas nunca tive essa pretensão toda de estar envolvida nesse meio com muita intensidade, entendeu? Eu comecei a me envolver justamente quando a gente começou a sair junto, aí não sei o que lá, vamos tocar uma musiquinha aqui, vamos se juntar ali, aí a gente foi, não, dá para organizar. E os meninos, nesse tempo, já querendo fazer esse negócio todo, e eu nem, porque eu entrei por último. E daí ele já montando um projeto, montando, organizando, e eu disse, gente do céu, no que eu vou me meter, né? E daí só sei que hoje estamos aqui os quatro tocando juntos e espero que todo mundo goste, né? Que seja uma novidade para a cidade também. Exatamente. Seja uma novidade para a cidade, trazendo que Lucena tem a oferecer. Sim. Também. Trazendo uma nova cultura, uma... Isso. Cultura de que todo mundo... É possível sentar, é possível ter um ambiente agradável, é possível, sim, a gente vir para um ambiente e ser bem recebido. E ouvir música boa. Exatamente. Você é filha de Renata? De Renata. Renata foi minha professora. Um abraço aí para ela. Não sei nem se ela lembra disso. Mãe, um abraço para a senhora. Renata foi minha professora, tanto na escola estadual quanto lá no ProJovem. Ela passou um período lá e foi minha professora. Mandar um abraço. Eu sempre digo aqui para o pessoal, já passaram alguns professores meus por aqui. Breno também trabalhou no tempo que eu estudava lá. Eu costumo dizer que esse pessoal foram os responsáveis por colocar, né, um tijolinho assim para construir a minha história como jornalista, né? Ainda no início, mas se eu cheguei até onde eu cheguei hoje foi porque eu tive esse povo lá na escola, esses professores que me auxiliaram e me fizeram. Me deram esse conhecimento. Eu tô aqui, só para não passar vergonha, eu tô aqui tentando encontrar o nome do rapaz, né? Derek. Faz tempo que eu tô aqui. Derek?
Derek. É. Derek, conta pra gente a parte aí, como foi que tu chegou aqui no grupo. É basicamente... Ele já havia falado aqui, mas dê a sua versão, né? Porque a dele pode ser uma, só é outra. Com certeza, é. É basicamente isso que o Breno falou, né? A gente já tocava há um tempo. Eu toquei aqui em banda de forró, já toquei com o Vini há um tempo atrás também. Tocava contrabaixo, toquei com os meninos Kaique aí, batera, desenrolado. Kaique aí. Toquei é também batera, muito com o Kaique. Aí um tempo atrás, início do ano, Breno e Vitória tocando lá no Canoa e me chamando, vamos lá, acompanha tal, ajuda a gente aqui, mexer no som tal. Estamos indo, né? Aí. Tá dando certo. Tá dando certo. Vamos tentar comprar um carrão aqui, o que você acha? E aí. Bateu aquela vontade de novo de tocar, né? Poxa, isso é muito bom. O grupo e de vocês, eu acho que estava precisando bastante. A gente tem um costume de, na maioria das vezes, seguir para onde as coisas nos levam. E hoje a gente tem percebido que existem estilos musicais aí que têm surgido, que têm sido muito bombardeados, e assim as pessoas têm seguido muito essa direção. E o MPB, ela tem ficado... Né? Aí quando a gente fala MPB, fala daquela mais raiz, aquela coisa mais... Exatamente, o pessoal tem deixado para trás. Parabéns para vocês. Desejo muito sucesso pela forma que vocês se apresentaram aqui. Ainda vão se apresentar mais. E o pessoal, a gente vai aproveitar hoje até. Lembrando que hoje a gente não tem um programa de esporte, então a gente tem que ocupar todo o espaço aí. Então eu consigo ver um futuro muito promissor para vocês. Tem um talento enorme, parabéns mesmo. Obrigado. E eu fico muito feliz em saber que é um povo daqui, né? Melhor ainda. Eu sou muito de amar as coisas daqui de Lucena. Tanto que o meu nome de jornalista é Lucena por causa da cidade. Eu, quando saí daqui para fazer a faculdade, eu sempre falava muito de Lucena lá no curso. E o pessoal, esse menino só fala de Lucena, só fala de Lucena. Aí, quando chegou na hora de colocar o nome de assinatura... Quase Juliette falando da Paraíba. Exatamente. Aí, quando chegou o momento de escolher o nome de assinatura, a gente, como jornalista, tem que ter o nome de assinatura. Tudo que a gente fizer, colocar lá o nome da gente. Aí, chegou... O professor disse, qual vai ser seu nome? A minha alternativa era Silva, né? Porque meu último nome é Silva. Só que eu fiquei, Silva é tão comum, todo mundo tem, eu vou colocar o quê? Eu fui o primeiro. Aí eu disse, professor, vá lá para trás, vá, o pessoal, quando voltar, eu falo o meu. Quando chegou em mim, ainda não tinha o nome. Aí eu lembro que uma colega falou, Lucena! Eu digo, pronto, bota aí, José Lucena. Porque eu gosto muito de dar muito valor às coisas da nossa cidade e pode ter certeza que para mim é uma felicidade imensa poder receber vocês aqui com esse estilo de música que eu particularmente gosto muito. Para falar sobre essa questão dos dotes que a cidade tem, vale ressaltar que Lucena ela é rica extremamente em músicos. Né? Tem uma gama de músicos muito grande em todas as áreas diversificadas. Música boa, a proposta dele não é só tocar estilos diferentes. É que dentro de um público você vai ter o cara que curte só MPB, vai ter o cara que curte só forró das antigas, vai ter o cara que curte samba. O sertanejo raiz e o sertanejo, vai ter o cara que curte o samba que hoje você não encontra com facilidade, um cara que curte o samba de verdade, um samba bem trabalhado. Então a proposta do Música Boa é fazer com que essas pessoas entendam que dentro de um grupo existe essa diversificação, né? Essa diversidade. E a cultura que a gente tenta transmitir é que a música, independente do ritmo, ela é... Exatamente. Pessoal, eu vou deixar vocês cantar, né? Porque se a gente ficar o tempo todinho aqui conversando, o povo vai sair tudinho. O pessoal quer ver vocês cantando. Mas antes, eu quero mandar um abraço pro pessoal que está aqui acompanhando. Minha mãe, né, coruja, lá em João Pessoa. Meu filho, boa noite, tô ligado aqui no programa. Tem que ter a mãe, né, para incentivar. Jesse tá aqui conosco, Arlindo Alcântara, maravilha. Obrigado, Arlindo, pela audiência. Valdinês Ribeiro, parabéns pelo programa, boa noite. Vocês são top. Oi? Naldo Ribeiro, lá de Coxinha, né, galera da creche Jesus Menino na área. Abraço. Quem está conosco também, Dona Maria José, que é dona
Zezé, né, lá de Fagundes, sempre está conosco toda semana. Aline Santos, lá em casa, o pessoal também está acompanhando, um abraço. Quem mais está conosco? Carla Priscila. Priscila, um abraço. Toda semana também está aqui conosco, a gente tem um povo que é fiel. Toda semana está aqui com a gente. Obrigada aí, vocês tiram um espaçozinho do tempo de vocês. Às vezes a gente não está fazendo nada, né? Vou ficar em casa só relaxando, vou assistir os meninos, vou dar uma moralzinha. Obrigada aí a vocês e agora é o momento de vocês. Quando eu não estou por aqui tocando, cantando, eu estou assistindo. Oxe, casa. Coisa boa. Eu sempre estou por aqui, de uma forma ou de outra. Vamos lá. Desta, eu hei de ver você bater em minha porta. Toc, toc, toc. Desta, é sempre assim, quem ri por último ri melhor. Desta, a vida é isso e o mundo dá tantas voltas. Talvez, em uma delas você vá me encontrar. Bater em minha porta. Desta, é sempre assim, quem ri por último ri melhor. Desta, a vida é isso e o mundo dá tantas voltas. Talvez em uma delas você vá me encontrar. Sonhei você chorando, sem saber o que fazer. Você, e pra quem não tava ligando, reagiu sem perceber. E eu já tô até pensando, eu vou voltar pra você. Sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. Um amor deixa marcas que não dá pra apagar. Eu sei que errei, estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito aonde nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer, mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar certo.
Sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. Grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de uma mulher passageira. Mania que dá e passa feito brincadeira. O amor deixa marca e não dá pra pagar. Pegando fogo, sem querer te dar a mão. E tenho que fazer, eu não encontro palavras só pra te dizer. Mas se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. Quem sabe que manda pra gente assim, ó. De uma coisa fica certo, a porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar, e de uma coisa fica certo, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora de você chegar. Baixinho todo mundo cantando. De uma coisa fique certa, amor. Vem. A porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor. Eu não liguei, não. A gente vai dar uma paradinha, pessoal, ouvindo os meninos, certo? A gente vai dar essa pausa só pra gente tomar água e daqui a pouco a gente volta com muito mais programa pra vocês, tá bom? Lucena Mais, oferecimento Supermercado Nova Compra. Vencer Nova Compra, vem! Kaique Construções, do alicerce ao telhado, tudo para a sua construção. Miro Supermercado, tradição em preço baixo. Nutricionista Gabriele Medeiros, emagrecimento, hipertrofia e bem-estar. Flor de Lis, seu estilo, sua essência. Sonho de festa, tornando a festa dos sonhos realidade. Estilo Valentim. H Decorações. Vamos festejar. Estamos de volta. Como eu havia falado no início do programa, hoje não teremos o programa Lucena Esporte TV, certo? Mas a gente não vai deixar de falar do esporte. Paulo Ricardo está aqui com a gente para falar, né, a respeito das últimas rodadas que tiveram aqui em Lucena e dos times que foram, né, para outras cidades, contar como foram os jogos, os resultados que deram. Boa noite, PR. Boa noite. Hoje aqui o programa... Vamos sentar aqui, porque o programa, né, que vontade, hoje, né? Programa especial hoje. A gente está recebendo aqui esse pessoal bacana. E a gente tem que abrir o espaço, né, para aproveitar da melhor forma, né, todos que estão aqui. E, Joséan, recebi agora há pouco do nosso amigo Naelison, né? Boa noite a todos que estão em casa. Hoje... Quero mandar um abraço, aproveitar e mandar um abraço para Naelison, para o pessoal de casa, né? Ele estava lá na live agora. Nosso colaborador, todo o programa, ele está ali mandando as informações a respeito dos times aqui de Lucena. Obrigado, meu amigo. Um abraço. Então, para a gente ser bem rapidinho aqui, para levar informação a vocês que estão em casa, o Nigéria de Fagundes enfrentou o Vasco do Eitel Santiago neste último domingo, dia 25/7. Na preliminar, o Nigéria venceu por 3-1 com gols de Tingu Lingu, o nome do cara invocado. Menino, o negócio aí é... Tingu Lingu, isso é da área lá de Vini, do pessoal aí, né? De Fagundes, é? Tingulingu. Nunca ouvi falar na minha vida. É Tingulingu, é? Tingulingu, é. Tingulingu, ah, tá. Melhorou, né? Tá mais bonitinho, né? Tá mais bonitinho. Mandar um abraço aí pro pessoal do Nigéria aí. Então foi gol de Tingulingu, Keno e Giovani.
Na titular, o placar foi de 1-0 pro Nigéria, com gol de Biquinho. Ou é Biguinho aqui que ele botou. Biguinho, né? Que tá lá. O Palmeiras de Fagundes enfrentou o Grêmio de Lerolândia neste último sábado, dia 24/7. A preliminar do Palmeiras venceu por 4-1, com 2 gols de Gilvan. E 1 gol de Gugu, 1 gol de Açúcar. Na titular, o placar foi de gol de Jacaré. Coisa boa. E o melhor de tudo aí nesses times são os nomes, né? Os nomes, né? O que chama atenção é os nomes aí. Só os nomes aí já... Açúcar, Tingulingo e por aí vai. Mandar um abraço aí pro pessoal, tá sempre aqui com a gente. Tá lá no grupo também, Esporte Amador Lucena. O Real Madrid de Ponta de Lucena enfrentou o Nacional de Arroz, do Arroz, nesse último domingo, dia 25. Na preliminar, o Real venceu por 2-1 com gol de Todd, amigo Todd lá da ponta. O Todd ainda tá dando trabalho aí. Nandinho. Na titular, o Real Madrid também venceu pelo mesmo placar de 2-1, com gol de Gustavo e outro de Nandinho. Nandinho sempre jogando fácil, sempre marcando aí nos amistosos. O próximo jogo do Real Madrid será dia 8 de agosto no estádio Toscanão contra o time do Alecrim de Capim, a partir das 14 horas. O Fluminense do Geraldo enfrentou o Grêmio de Curral de Cima neste último domingo, dia 25, e na preliminar foi 3-3. Os gols do Fluminense foi de Ellison, Lucas e Careca. E na titular o placar foi de 1-0 para o Grêmio de Curral de Cima. O Milan da Estiva recebeu o Tottenham de Lerolândia. Neste último domingo, o Milan jogou bem e saiu com a vitória com o placar de 3-2, com 2 gols de Adrielso e 1 de Xande. O Maria Rita de Fagundes enfrentou o Boa Esperança na aldeia da Tracoeira. Eu tive até lá nessa semana, agora na aldeia lá. Os meninos até comentaram que o time de Lucena teve lá. E a preliminar ficou no empate, 0-0, mas a titular, o Maria Rita venceu com 1-0 com um gol de Índio. O pessoal tá tirando o atraso, né? Tá. Assim, a gente passou... Passou muito tempo, né, o esporte parado aí, tá voltando. O pessoal agora tá tirando o atraso. O Maria Rita Futsal enfrentou o 13 na última sexta-feira, dia 23. O Maria Rita venceu pelo placar de 2-1. O Santos de Gameleira foi até a Praia de Fagundes enfrentar o time dos amigos no jogo de Trave Mirim, que tá voltando também, que aqui já é tradição aqui em Lucena, né? Muitos anos que tem essa, que é aquela travinha quando joga, quando a maré tá baixa, que ele joga embaixo. E lá na Trave Mirim, o Santos ganhou o jogo pelo placar de 2-0 com gol de Guido. O Fagundes Futsal Clube vai receber na quadra poliesportiva de Fagundes o Santos de Gameleira nessa sexta-feira, amanhã, né? Dia 30, a partir das 20 horas. E estamos tendo também, como está tendo a volta de um gramado aí agora também, está voltando ao normal. Tivemos a volta também da seleção de Lucena. Isso, era isso que eu ia falar, que a gente, né, vai trazer esse assunto. No próximo programa aí, a gente vai estar trazendo para vocês maiores informações. Semana passada, o secretário de esporte esteve aqui, né? Comentou a respeito dessa volta da seleção. Tem aí para a gente os nomes que foram convocados aí para compor. Tem, o pessoal aqui mandou só aqui, mas eu acho que eu tenho aqui, do pessoal que foi dessa primeira. Eu sei que, para fazer o resumo do jogo, a seleção de Lucena jogou ontem no estádio Toscanão contra a equipe do Sub-20 do Internacional. A seleção venceu por 3-0. Com 2 gols de Jailton. Mandar até um abraço para Jailton, que, segundo informações, parece que até um empresário recebeu um convite aí para ir fazer um teste em Recife. Sim. Vai para um clube lá para fazer uns testes lá, desejar sorte aí a ele. Pois, e teve um gol de Emanuel. Ontem também tivemos um amistoso preparatório, mais um amistoso preparatório dos Passas, né, que vai estar jogando, vai começar agora a Liga Metropolitana de Futsal. E essa liga aí a gente vem trazendo aqui todas as informações toda semana, porque os Passas vai estar representando Lucena, né? É uma liga que é praticamente ao nível de um paraibano, que vai estar muitos clubes lá. E os Passas recebeu até Cubanos, que é um time novo aí, uma garotada que está voando. E os Passas venceu o jogo por 5-3, com gol de Pininho, Arthur, 2 de Rafael e 1 de Neguinho. E pelo lado do Atecuban, teve 1 de Cássio, John e Paulinho. E domingo passado também teve o jogo dos veteranos de Lucena, que teve um jogo lá de ida, que venceu, salvo engano, foi 3-1 para os veteranos daqui de Lucena. E o jogo de volta foi domingo de manhã no Toscanão. E teve mais uma vitória para o time de Lucena, que foi contra os veteranos da Pousada do Conde, que venceu de 1-0 com gol de Dorico. Dorico também chegou agora, tá chegando agora no clube lá, no time,
E já vem marcando aí, se eu não me engano, já dois amistosos já. Em Cabedelo marcou. Sim. Agora de novo vem se destacando. E para a gente encerrar, acabou agora há pouco o desafio X1, que vem sendo aí a febre, né, no Brasil, que nosso amigo aí, Ney Silva, que já mandou até um abraço para mim lá, depois eu vou estar trazendo aí para vocês também. Ney Silva, que vem sendo um comentarista aí das multidões, que é o X1, é aquele desafio que é um contra um, né? Sim. Goleiro de cada lado e um contra um. Você já fez aqui, né, uma já, que a gente fez a transmissão. E o que vale salientar nesse desafio é que, além do preparo físico e da qualidade, o que chama atenção são as apostas. Porque vem cada vez, vem chamando atenção aí. Em Lucena tem uma galera boa. Mas no X1 hoje, na atualidade, Pitoco, né? Neto Pitoco, vem se destacando e venceu mais um desafio agora há pouco na quadra de Fagundes. E vale salientar que Pitoco, para ter essa aposta lá, deu uma vantagem para Pelado de 3 gols. Ou seja, começou 3-0 para Pelado na quadra de Fagundes agora. Sim. E Pitoco acabou de vencer o jogo por 4-3. Ou seja, foi 4-0, né? Pelado não fez gol. Mesmo com a vantagem, Pelado perdeu o jogo lá. Ficou para trás. E deixa eu só, como você pediu aqui... Tem aqui também. Já mandasse... Já separei aqui a tem um, pessoal, né? O meu assessor aqui acabou de mandar aqui para mim. Olha aí. Agradecer meu assessor Vini Rodrigues aí, que está mandando a mensagem para mim aqui. Seleção de Lucena que você pediu, só para a gente finalizar. O goleiro que foi convocado para essa primeira convocação agora, né, para esse primeiro amistoso, foi Biratã e Dudu. Zagueiro foi Baresi, Elvis, Netinho de Juriti. O lateral, Neto Pitoco, que a gente falou agora há pouco. Poeirinha também, que vem se destacando. Ivanildo, conhecido como Coqueiro, que é a fera. Aí, volante, Jamele, Jailton, Arthur e Otávio. Os meias, Pimbinha, Di e Mago. A galera tá se acabando de rir aí. Eu sei que lindo que vai sair daqui hoje com os nomes novos pra piada dele aí agora. Não, mas não se preocupe não, que vai estar gravado aí no canal. Você vai... Os meias, Pimbinha, Di e Mago. E no ataque, Cheiroso, Dedo, Manuel e Quinho. A minha tia até fez uma gente comentando, né, que o meu primo... Poeirinha, né? Quem conhece o nome dele é Eli Edson, mas todo mundo conhece ele por Poeirinha. Também foi, você acabou de falar, que foi convidado a participar. Aí eu falando para ela a respeito, né, do pessoal que tava, aí dei a lista para ela. Ela falou assim: se não conseguir fazer gol, chama o Fedorento. Né? Se tem um cheiro, chama, né, o Fedorento. Vai... Oi, Josenha. Essas são as informações que Naelis passou para a gente aqui da rodada desse final de semana. Ótimo. E próxima quinta, a gente vai estar de volta aí com o programa do esporte, trazendo o melhor conteúdo para vocês aí. Coisa boa. Então, isso só mostra que com os resultados que em Lucena tem. Tem. Está muito bem representado, muito bem servido. E como a gente falou, né, que o secretário esteve aqui, a gente estava aguardando essa volta, tomando todas as medidas para... Deu tudo certo. Para a gente montar essa seleção, montar os times, incentivar todos os esportes, do feminino ao masculino, para poder... Saiu uma garotada aí, tirada da ociosidade, né? E a gente precisa de saúde. E com esporte a gente consegue sair para vencer ainda mais esse vírus que está aí. Então, boa noite a todos. Vamos embora seguir, que ainda tem muita música, tem muita resenha aqui. Oxe. Próxima quinta-feira, Lucena Esporte TV. Depois de Lucena Mais, certo? A gente normalmente acaba umas 8h30, por aí. É quando o PR vai estar vindo aí com o programa Lucena Esporte TV. Certo? Eu gostaria de convidar novamente para cá, Linick, né? Tava ali rindo com a história do povo. Tava rindo com o nome da galera do jogo, pô, engraçado demais. Deixa eu mudar aqui de lado para ficar mais perto de... Show! Linick, a gente sabe, eu costumo perguntar aqui pro pessoal, sempre o pessoal da música, sim, seja em qualquer área, a gente precisa muito do incentivo do povo da nossa casa, né? Da nossa família, dos nossos amigos. Como é que o pessoal tem sido com relação a você? Não, lá em casa todo mundo sempre ia. Na verdade, era tipo, era meio assim antigamente, né? Quando comecei a fazer, eu fazia os vídeos, eu mexia de mulher e ficava, oxente. Aí depois, como foi? Depois, com o tempo, quando viram que não tinha mais jeito, que era só o que eu ia fazer mesmo, aí aceitaram de boa e é tranquilo. É aquela história, não tem o que fazer mais mesmo, tá desmantelado. É, já meteu o pé na merda, enfia as pernas todas e se deita dentro aí. Ai, ai. Lini, que você falou, né, que tá sempre por aqui por Lucena. Sim, vem sempre. Qual é a relação que tu tem aqui com a cidade, com o pessoal? Não, Lucena é como quase que minha segunda cidade. Na verdade,
Santa Rita todinha veio pra cá, Lucena, né? Lucena é a praia de Santa Rita, a praia de Santa Rita. Lucena é a praia de Santa Rita. Campina Grande. O açude, aí quando não dá o açude, todo mundo vem pra cá. É, sempre aqui. Aí eu sempre vim desde criancinha. Pode me soltar aí, que eu sei sair de qualquer buraco aí, que eu sempre fordei aqui, ia pra todo canto. As Virgens de Lucena, participei de todas. Olha aí. Ou solta ele lá no 13 pra ver se ele sai. Lenny, que conta pra gente quais são os teus projetos futuros. Se é que pode contar, né? Que a gente sabe que tem muita coisa assim que a gente não... Projeto aí pra frente é continuar fazendo vídeo e com as melhorias das coisas aí no futuro próximo, voltar a fazer show, né? Com a mesma frequência de antigamente. Tá fazendo mais shows. Essa é a ideia aí. Rapaz, tem a história da tua moto que eu tava, já ia passar, né? Daí o pessoal colocando as enquetes. Eu quero botar um nome nela, eu já sei o nome que eu quero botar nela. Ainda não chegou o resultado. Não, ainda não cheguei, eu tô enrolando. O nome que eu tô botando tá perdendo e eu tô, meu Deus do céu, e agora? O povo na escola, eu quero botar o nome dela de Acelora. Pronto. Que ela é vermelha, né? Mas parece uma Acelora. Vou dizer Acelera, Acelora. Mas ninguém tá votando no nome Acelora, eu tô ficando agoniadinho. E qual é o nome que o pessoal tem votado mais pra... Priquitinha. Pô, eu gosto da resenha mesmo. Gosto de Priquitinha. Mas não, vai ser Acelora, fé no pai. É o quê, Kaique? Tá, ele tá perguntando aí qual foi o nome que tu tinha falado ontem pra tua avó, tinha perguntado. Não, um nome que eu queria botar era Rola na moto, pra... quando eu pudesse sair de casa, sair. Não, só raio se subir na Rola. Isso. Sentar é o povo na rola, pediu. A gente vai. O povo deu aí dessa ideia. Botar o nome da moto de rola. Quando disser, não. Tem que sentar na rola pra ir embora. Aí que tá aqui no meu vídeo dizendo, aproveita que já pegou aqui a referência dos nomes, bota Pimbinha pra não ficar tão agressivo. É, pode ser. Pimbinha. Vamos sentar na Pimbinha ali que a gente vai se embora pra Lucena. Pode ser Pimbinha, ai, igual o nome do jogador aí. Sim, a gente... Conversando contigo, meu amigo, a gente perde o foco. Porque a pessoa ri. Lenny, eu quero agradecer por você ter aceito nosso convite. Mas, a gente já tinha faz umas semanas aí, só que tava tendo, conversando, né? Aí. Eu quero agradecer a participação. Muito obrigado. Eu tô vendo que ele tá olhando muito pra esse violão. Não, é porque esse violão, ele é de canhoto, né? Ele é um violão de canhoto. Eu ali, rapaz, fico agoniadinho, mas massa, bonito. Toca? Eu toco, mas eu toco destro. Canhoto não dá, não. É, realmente. Sim, tem essa época também. Menino, que escutou? Falando. Escutei. Teve uma época. A pergunta é, o pessoal que da pedra na rua, né? Isso. Antigamente. Eu parei porque veio a pandemia, eu dei uma parada, mas eu pretendo voltar. Eu ia pra Lagoa com cartaz, conto piadas ruins de graça. Aí o pessoal passava, o pessoal olhava pro cartaz, pra minha cara já ria, ficava... Dizia, vem a moça que tava piada, ninguém vinha, pensava que era pra pagar, pensava podia que era... vou ajudar ali aquele coitado. O povo tava lá contando, era de graça, tinha lá, conto piadas ruins de graça. Eu com cartaz na mão, ao povo passar, deixava 50 centavos. Eu dizia, não senhora, é de graça. Teve uma mulher que me deu uma água de coco, eu nem queria. Mas ela me deu e ficou olhando contar as piadas, eu falei, vou ter que tomar. Dá pra molhar a garganta dele, coitado, tá aí. Foi, de fico... graça e contando piada só, pro outro, tá pelo mas menos só piada rim, piada boa no show. Lá na área, só piada de ladeira abaixo. Lili, que lá em Santa Rita, como é a repercussão dos teus vídeos na cidade? Tu já parou pra analisar, ver direitinho como é que é lá na tua região? Sim, lá é legal. A gente, quando eu comecei a fazer, né, os stand-ups, fazer show de stand-up, comédia, a gente fazia lá, né? A gente tinha uns três lá, os três lotou, a galera lá de Santa Rita curte. Lá é massa que só, a galera gosta. Tem alguma coisa assim que aconteceu, um momento nesse tempo que tu tá aí fazendo vídeos, fazendo os shows, que mais te marcou, seja ela de forma engraçada ou algo que tenha sido assim que... Uma coisa que marcou muito nesse tempo foi quando eu fiz show com o Afonso Padilha, que é um comediante lá de São Paulo já. Já é um dos maiores nomes da comédia no Brasil. Ele veio pra cá e eu queria muito fazer. Eu não tava tendo contato com a mulher que ia fazer o show. Eu era bem pequenino na época, eu tava começando a né? Mas tava fazendo ali os vídeos, eu tinha uns 3 mil seguidores na época. E eu querendo fazer o show e ninguém me dava atenção. E eu, meu Deus do céu, deixa eu fazer o show com o rapaz. Aí eu pedi pra galera que me seguir comentar lá pra fazer o show. A gente pegou, colocou, acho que na época uns 1.500 comentários. Aí a mulher pegou, viu, e fez, não, bota o rapaz pra abrir. Aí eu fiz o show com o Afonso, foi legal que só esse tempo aí, essa vez. A gente sabe que, querendo ou não, a questão do
da quantidade de pessoas que nos seguem, né? Ela conta muito. Que não segue, não, porque eu sou pequena. Isso. Kaique está falando aqui, destacando aqui, que ele é uma referência. Afonso é uma referência no stand-up. É uma grande referência, Afonso. No nosso Brasil. Eu acredito que não só você, mas muitos comediantes, pessoas que trabalham no humor, têm ele como referência. Tem. É um grande nome lá. Ele faz parte do maior grupo de comédia, que é os quatro amigos, né? Ele, Thiago, Di Lopes e o Márcio. Aí, quando ele veio pra cá, eu gosto muito do trabalho dele. Eu queria abrir o show dele, fazer um pouquinho uma palhinha antes. Só que ninguém queria deixar. Eu falei com a mulher, vai abrir não, filho, vou abrir sim. Eu não vou, quê? Aí terminou que deu certo lá. Consegui fazer lá o show. Coisa boa. Lineke, eu costumo gostar muito de humor. Sim. E, por incrível que pareça, falou dele, eu não conhecia, vou até pesquisar, né, pra passar. Pesquisa lá, Afonso, é um dos maiores, ele tá sempre soltando conteúdo, ele solta vídeo de meia hora contando piada, ele é um dos caras que mais produz comédia stand-up no Brasil, é ele. Uma pessoa, não sei se você conhece, que eu tenho acompanhado bastante esses dias, que eu acho que eu tive contato com os vídeos dele na semana passada, é Max Peterson. Já ouviu falar? Ele mora em Paris. Aí, sim, o Max, sim, fugiu da cabeça. Engraçado. O nome veio, eu sabia que eu conhecia, mas eu não lembrei, sim, Max. Muito engraçado, do creme brulee. É o quê? Nunca vi esse vídeo dele, não. Não. Ele faz um creme brulee, queima a língua, deixa cair no chão, engraçado demais. Ah, eu vi, ele com a colher, ele esqueceu. Com a colher, ele vai fazer o creme brulee e queima a boca. Coitado. É engraçadíssimo. Lineke, a gente tá com... Já são 9 horas. A gente fica aqui o tempo todo conversando, não vê nem o tempo passar. Mas eu quero agradecer a participação. Agora é sério, né? A gente ainda agora foi aparecendo coisa, mas lá vai Kaique. Agradecer o hotel também. Sim. Hotel top. Galera aí, eu tô. Tá, bom, meu ouvido é bom, limpei antes de vir. Tuberculoso. Agradecer. Enquanto eu preciso do como é o nome? Do ponto para ouvir o pessoal lá, ele já está aqui no limpo. Pessoal, também quero registrar aqui, né, a parceria com o Hotel Coxa Brava, que se dispôs a receber Lineke lá. Acolheu o Linequinho lá, muito legal. Vista para o mar, cheio de bangalô para você deitar, muito legal mesmo lá, é top. Já chegou, estou em casa. Estou em casa, não, já. Tirei uma foto nula já. Sério mesmo, tá aqui a foto. Poxa, mostra. Poxa. Não, menino. Pode não, é? Não, pode. Não, mas eu tô coberto. Vou postar no feed amanhã. Sério mesmo, tá? Quero agradecer ao pessoal, né, de lá do hotel, que se dispôs a entrar nessa parceria com a gente, a receber Lineke, para que ele pudesse estar aqui conosco no programa. Quero mandar um abraço também para... Eu só de toalha no bangalô. Quando é que tá? Pra mostrar. É pra divulgar legal, pô. Na dúvida. Aqui é. Meu Deus. Dá pra ver o sol de toalha no negócio? Não é a toalha, não. É o lençol do bungalô. Amanhã eu posto no feed. Pronto. Tem propaganda melhor? Pronto. Ó, tô dizendo aqui que depois dessa, a Luciana vai virar praia e no Disney. A gente traz, é bom que traz os turistas, pô. Tá, é não. Aí você vai ver o desmantelo comer no centro. Aí junto o carnaval e o nudismo. Oxi, dá certo demais, pô. Pessoal, manda um abraço pra Marcelo, certo? Que trabalha lá, meu amigo. Grande abraço, Cíntia, Marcelo. Gente também, fina demais. Né, que foi quem fez aí a mediação. Marcelo e Cíntia, que esteve em contato comigo pra gente fazer essa parceria. Foi. Obrigado aí pelo apoio. E Lineke, obrigado. Obrigado, digo eu. Um show de bola. Por ter vindo, a gente tava nessa negociação. Voltar pra fazer show agora, Luciano. Assessoria. Vim fazer show aí. E Kaique tá tendo aqui que vai organizar aqui o show, viu? Ei, vamos embora. Colocar a marca da TV lá em cima, assim. Show de bola. Pessoal, cadê o pessoal da música? Vamos tocar uma música aqui, pô. Um sonzinho. Bota a Lineke pra tocar. Vou dançar aqui agora. Vou dançar, pô. Dançarino tem que ter. Pois é isso, pessoal. A gente sempre tem pensado em coisas legais pra trazer pra vocês, pra levar... alegria, para levar informação, que vocês têm acompanhado nosso programa, sabe que a gente toda semana traz um tema diferente, uma pessoa para falar a respeito de coisas importantes, né, para a nossa vida. Mas hoje eu trouxe, não que não seja importante, né, porque alegria... Sim, realmente. Né? A gente precisa muito da animação para poder ter uma vida melhor. E
Nosso objetivo hoje foi justamente esse, trazer um pouco mais de alegria, mostrar para vocês que é possível, mesmo sendo tendo poucos recursos. A gente que acompanha o trabalho de Lineker nas redes sociais tem visto que o trabalho que ele faz não são aquelas coisas grandes, são coisas simples. Tudo na medida, tudo na medida. Coloca a moto dentro de casa, coloca a moto no quintal. Fazendo do jeito que dá. Mas é isso. E a gente conta muito sempre com a participação de vocês. Tudo que nós fazemos aqui é único exclusivamente para levar sempre o melhor para vocês que estão em casa. Então, muito obrigado mesmo pela parceria. Obrigado a vocês que separam um tempozinho assim do tempo de vocês para estar aqui assistindo a gente. Muitas vezes a gente fica até sem ter muita coisa para falar, mas vocês estão aqui conosco, né? Obrigado mesmo, tá bom, pessoal? Eu quero mandar um abraço pessoal para minha tia, né, Josenilda, que sempre está conosco aqui no programa. Ela me dirige de casa, é a mãe desse meu primo. Ela fica controlando. É, ela manda para aqui. Quando faz desse jeito, não, assim tá ruim, ela vai dizendo. Quando eu não vejo no WhatsApp, sim, ela vai e liga, eu desligo. Mas ela sempre me dirige de casa. Ela disse que é minha diretora, mas está em casa por causa da pandemia. Ah, entendi. Ela está esperando a gente contratar ela. Aqui no programa. Contratar ela para ela vir para cá dirigir. Olha, aí que tá dizendo que a gente vai mandar um microfone para lá, para ela falar comigo por aqui. Ela é realmente, ó, ela disse hoje eu não vou estar, porque ela foi para a igreja. Mas se eu tivesse, eu ia lhe observar. Eu estava até comentando aqui com os meninos no início do programa, eu disse, Ayrk, me oriente quando eu soltar minha barriga. Quando eu soltar minha... Porque eu esqueço, que eu soltei, né? A gente fica mais... Fala aqui no meu ouvido, aí. Segura aí a barriga, que tá demais. Soltou a barriga, soltou a barriga. Mas semana passada eu tava assistindo um programa, porque eu costumo... Eu não gosto muito de assistir as coisas, não. Eu sei. Aí, quando eu paro pra assistir, é que eu vou ver não sei quantos dias depois que eu tô na frente do pessoal aqui conversando. Aí eu tô relaxado, né? A barriga tá desse tamanho. Disse, hoje eu vou com uma camisa menorzinha, ou mais folgada, aí dá pra cobrir. Se hoje eu não vou estar nem aqui, essa tá assistindo. É a dica, usar a camisa folgada, essa é a dica. Pronto, aí eu tava hoje, tava tranquilo, me segurando aqui, que era pra não ficar desmantelado. Mas, pessoal da música, vem pra cá, vou até sair pra dar espaço. Vem pra cá pra gente cantar. Eu faço um voo pra lá, vou ficar aqui, porque eu vou ver, vou dançar agora, vou tocar com os bichos. Pronto, aqui, olha, vai. Vamos aproveitar. Pode vir pra cá, vocês. Chama na pressão. Olha aí. Aqui é assim. Deixa eu me abaixar aqui. Pessoal. Sim. Olha. É assim mesmo. A gente vai no improviso. E vai dando tudo certo. Tá bom? O pessoal já tá aqui conosco. É, música boa, pessoal. Sim, pessoal. Tem uma coisa muito importante que eu esqueci de perguntar pra vocês. Número de contato. A gente tem ali. Mas é importante que vocês falem. Pra que o pessoal que tá em casa... Deixa eu só ver aqui. Vou abaixar, certo? Para o pessoal que está em casa poder entrar em contato com vocês, quiser contratar o show. Quem está aqui nos acompanhando já está podendo constatar que é um grupo muito bom, em termos de qualidade de música, os cantores, os músicos são excelentes. Então, se vocês quiserem contratar o grupo Música Boa, é só entrar em contato com os números que ele vai falar agora, certo? Exatamente. Pode seguir a gente lá no Instagram, mb.ofc, Música Boa. E o telefone para contato, DDD 83 98161-3512. Pronto, tá aí. Entra em contato para contratar o pessoal. Eu falei contrato? Enfim, contato. Entra em contato para contratar o pessoal aí para fazer sua festa. A gente sabe que ainda está aos poucos, está voltando, mas quando voltar... Hã? Pronto. É, quando voltar, vocês podem aí contratar os meninos para estar fazendo a festa, certo? Foi o quê? Pronto, música boa com vocês. Daqui a pouco eu volto pra gente encerrar o programa. Eu tenho um comunicado a fazer. Poxa, fica à vontade. A gente, enquanto a gente saiu pros bastidores, a gente fez uma contratação. Nosso amigo Lineker Alves é o nosso novo contratado. Nosso novo contratado para a nossa banda. Nosso grupo. Tô colado. Vamos embora. Quem sabe vai contar com a gente. Vamos embora, hein? Eu sei que não.
nossa história de amor, eu sei. Não acabou, e eu sei que sem querer magoei você. Mas quem chorou foi eu. Ou não escuta o meu coração. Eu não podia, vem comigo. Eu não pude imaginar e que pudesse amar alguém tanto assim. Fiquei com medo e fugi, mas hoje eu sei, te amo de verdade. Minha cara metade é você e o meu amor ultrapassou o limite. Porque eu te amo. Quem sabe fala comigo assim, ó. Minha alma gêmea é você. Eu sei, foi sem querer que eu magoei. Não por você. Aí é fuleiragem, aí é fuleiragem. Eu não soube explicar o meu coração. Yeah.
seu amor. Música boa pra vocês. Segue lá no Instagram, mb.oficial. É nóis! Eu pensei... Vixe Maria! Pessoal, quero agradecer a cada um de vocês. Deixa eu ver aqui quem está conosco, acompanhando o programa. A gente sai ali e vai analisar direitinho como é que estão as coisas. Deixa eu dar uma olhada. A gente perde até a orientação. Vamos lá. Lucy Cleide Rocha está conosco. Boa noite. Maria José da Conceição Silva. É a mãe? Divine. A tua? É Maria José? Maria José, né? Mãe de misericórdia. De Breno. Vamos lá. Quem mais está aqui conosco? Maria José da Conceição de novo. Bruna Rodrigues está conosco, Janiele Cristina, um abraço. Diego Simão, meu amigo lá em Cabedelo, jornalista também, um abraço. Tem sempre apoiado aqui nosso trabalho. Cândido Trigueiro Filho, um abraço. Obrigado pela audiência. Deixa eu ver quem mais está aqui conosco. Melri Lima está aqui, boa noite. Miguel Florencio está aqui conosco também. Toda semana ele está aqui, né, com a gente. Jesse. Deixa eu ver quem mais está aqui com... Davi Falcão Júnior. Da família, né? Davi Falcão Júnior. Obrigado aí por estar conosco aqui no... acompanhando o nosso programa. Renata, um abraço, professora. Quem mais está aqui conosco? Maria José Nascimento, agora. Meu sobrinho, Vini, tá acompanhando, viu? O pessoal lá em casa. Um abraço para toda a família Rodrigues. Alô, mãe, estou na professora. Eliane Cabral, um abraço, está aqui conosco também. Deixa eu ver quem está mais. Maria Uênia, também José Nazareno Alves. Amo essa terra linda. Muito bom. Pessoal, a gente vai encerrando, certo, nosso programa. A gente já está... Vocês querem falar alguma coisa, mandar abraço para o povo que está em casa? Já agenda, né, que é importante. Minha gente, a gente vai primeiramente agradecer a vocês por ter nos dado essa oportunidade de estar aqui hoje. Agradecer também a todo mundo que está aqui, a Henrique também, que faz a filmagem da gente, que está com a gente. Inclusive, vão lá no nosso perfil, MBOFC, e sigam ele. Ele faz filmagem maravilhosa, viu, gente? E o seguinte, gostaria também de agradecer aos meninos por esta noite. Foi maravilhosa. Adorei estar aqui com vocês hoje. E é isso. Quer falar, Breno? Sim, à noite, né? O Canoa. Neste sábado, em específico, dia 31/7, a gente vai estar lá cantando no Canoa Praia Bar e Restaurante. E eu gostaria de convidar vocês para participar com a gente e aproveitar também, né, os vários estilos musicais, curtir a noite junto com Vinícius, Breno, Derek e Maria Vitória. Bom, agradecendo a oportunidade por estarmos aqui. Eu mais uma vez, Breno mais uma vez, né? Mas em circunstância diferente. Agradecendo mais uma vez, PR, Kaique, nosso amigo Josean. Muito obrigado pelo convite. A gente espera estar mais vezes aqui, se apresentando para esse povo. Queremos agradecer a sua audiência, que estava aqui com a gente, estava comentando, nos elogiando. Muito obrigado. Isso é muito importante para a gente continuar o nosso trabalho. Mas se o povo não comentar, a gente vai continuar. A gente vai persistir até a gente estourar. Tem que insistir. A perseverança é o que vai fazer a diferença. Então, aproveitar. Sábado, a gente está lá no Canoa. A partir das 21 horas, tocando muita música boa para vocês. Tá bom? Pessoal, quer mandar abraço a vocês? Um abraço
para minha esposa, Deise, e meu filho, João Vinícius Games. Sim. Abraço. Se não der, não entra em casa, não chega, não pode mais. Tem que dar, né? Imagina se ele esquecesse. Pessoal, a gente vai ficando por aqui, tá bom? Os meninos vão cantar, a gente vai ficar com música boa, certo? Então, eu agradeço a vocês mais uma vez. Na próxima quinta-feira, 19h30, nós temos o programa Lucena Mais aqui na Lucena Web TV. Vocês ainda não se inscreveram no nosso canal? Aproveita, se inscreve, dá aí um likezinho que ajuda, tá bom? Um abraço e até a próxima semana, se assim Deus permitir. Tchau, tchau. Eu não preciso de você. Já fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso. Juro por Deus, não encontrei você mais não. Carta na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. Mas sabe tu que eu já tirei leite de pedra. Só pra te ver sorrir, pra mim não chorar. Você foi longe, me machucando, convocou a minha. Você pra derramar meu mundo usar. Eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mexe o asfalto na madeira. Com sua arte criou muito mais. Eu me criei matando a fome com tareco e mariola. Fazendo perto, dedilhado na viola. Por entre os becos do meu velho vassoura. Preciso de você. O mundo é grande e o destino me espera. Não é você que vai me dar a primavera, as flores lindas que eu sonhei no meu verão. Eu não preciso de você. Já fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pela vez. Juro por Deus, não encontrei você mais não. Cartaz na mesa, o jogador conhece o jogo pela. Você foi longe, me machucando, convocou a minha ira. Só que eu nasci entre um velão e a macambira. Quem é você pra derramar meu bumbuza? Eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mexe o asfalto na madeira. Com sua arte criou muito mais. Eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mestre Osvaldo na madeira. Com sua arte criou muito mais de ideia. Joga pra cima, bebê! Eu me criei matando a fome com tareco e mariola. Fazendo verso dedilhado na viola. Por entre os becos do meu velho vassouro. Becos, o meu velho vassoura. Obrigado, gente!
minha gente. Obrigado.